E aproveitando aí, o desenvolvimento mediúnico, a propósito, né? Umas descrições que tem aqui, que, pelo amor de Deus. Nossa Senhora. Tem que ser formado em medicina para entender todas essas coisas aqui. A propósito, está dentro da palestra de ontem, Aí, ó. desenvolvimento mediúnico. Só comentando que a respeito da semana passada, que a gente viu lá que tem alguns animais que a epífise, ela fica muito próxima da pele para eles perceberem a luz ou a escuridão, que é a epífise que dá aquela noção de dia e noite, né? Aí, essa semana, eu assisti uma moça que é estudante de medicina, ela falou que, de fato, existe um nervo óptico que vai dos nossos olhos até a epífise, e ele que faz o canal de mostrar se é dia, se é noite para a gente. Olha só que Ah, interessante. caramba. É, bicho. Ligado em rede, né? Além de Wi-Fi, é que a gente falou, né? É, poderosa essa epífise, meu Deus do céu. A diferença é que o poder de processamento nosso é muito maior do Ah! que o computador que existe, né? Aí, antes da gente ver aí a primeira questão, eu até marquei esse comecinho aqui. Ele fala aqui assim na primeira página. Ele fala assim: antes do ingresso dos companheiros encarnados, já era muito grande a movimentação. Número considerável de trabalhadores, muito serviço de natureza espiritual. Então ele vai, né, em determinado, acho que era algum centro, alguma coisa assim, que ele foi, né, junto com o instrutor Alexandre lá. E aí é só para a gente ver que qualquer trabalho mediúnico, antes dos trabalhadores encarnados chegar, a movimentação do lado de lá já é intensa. Exatamente. Muito serviço de natureza espiritual. E aí, depois na página seguinte, no comecinho da página, né? No primeiro parágrafo, um pouquinho mais adiante, ele ainda fala assim: porque os encarnados, mesmo aqueles que já se interessam pela prática espiritista, muito raramente se dispõem com sinceridade ao aproveitamento real dos valores legítimos de nossa cooperação. Você vê que mesmo a gente fazendo curso de médiuns e tudo mais, a gente ainda tem muito para aprender. Sim. Muita coisa ainda que a gente ainda não percebe. É, a tal da disciplina, né? Como falou ontem o Eduardo. Ele falou três coisas, né? Disciplina, estudo. E teve mais uma que eu não estou lembrando. Reforma íntima. Reforma Disciplina, íntima. estudo e reforma íntima. E além disso, ó, pelo que o livro, esse capítulo aqui mostra, realmente a preparação é muito. Não é simples, né, cara? Não é simples, não é simples. Você tem que estar num padrão muito além do que esse que a gente conhece, viu? E aí vem a primeira questão, né, do nosso capítulo 3. Por que Alexandre diz que há sempre entre os homens um oceano de palavras e algumas gotas de ação? Isso, logo em seguida aí, né? Para de falar e age. Sim, é muito lenta e difícil a transação entre a animalidade grosseira e a espiritualidade superior. Nesse sentido, há sempre entre o homem e o ser, entre os homens, um oceano de palavras e algumas gotas de ação. Ou seja, o pessoal fala muito e faz pouco. É, um oceano de palavras. Foi bem, a metáfora está bem exemplificada. Oceano de palavras e gotas de ação. E o pior que não é isso. A gente não é só isso, né? A gente vai ver mais à frente que as poucas ações, né, dos exemplos que nós temos aqui, são ações feitas pela metade ainda, né? Ações paraguaias, né?
A pessoa acha que basta ir lá no centro, está tudo resolvido. Tomou uma atitude, eu vou no centro. É, meu amigo. É, esses livros são fantásticos. Ele coloca uma comparação assim, que é uma diferença imensa, né? Imensa, né? Oceano e gotas. Você pensou? Sabe lá o que é isso, cara? Oceano e gota? É louco. Nossa Senhora. Ele poderia ter falado mar, que aí é uma coisinha menor, né? Mas ele falou oceano, que é bem mais complicado. Podia ter. Mas aí, do jeito que ele falou, você pode comparar um grão de areia com o universo. Um grão de areia com o deserto. Tá doido. Ai, ai. Coisa feia. Que coisa feia. Aí, mais pra frente, aí ele descreve, né, a chegada do pessoal, né? Isso. Nesse instante, os primeiros amigos do plano carnal deram entrada no recinto. Aí falava lá o senhor, de espessos bigodes, veremos hoje se temos boa sorte. Boa sorte. Talvez tem sorte, tipo de... sentar aqui e esperar, né? Pega a caneta e segura. Isso não é questão de sorte, né? Hoje eu vi escrito num caso, nunca foi sorte, sempre foi Deus. Interessante. Por aí. Só que aqui não é esperar por Deus, você tem que fazer a sua parte, né? Eu lembrei, quando eu li isso aqui, eu lembrei de uma cena do episódio 4 de Star Wars, quando o Obi-Wan estava treinando o Luke, com a espada de luz, né? Aí tinha um negocinho voando assim, disparando uns raios nele, e ele tinha que, com os olhos vendados, tentar, com um sabre de luz, interceptar os raiozinhos, né? Aí o outro fala assim para ele, aí ele consegue, né? Mesmo com os olhos fechados, consegue interceptar os raiozinhos, e aí o Han Solo fala assim, não, isso aí foi sorte. Aí o Obi-Wan fala, não, com a minha experiência de vida, eu posso te dizer que sorte não existe. O Lai Ribeiro tem uma definição legal também, sorte é quando a preparação encontra a oportunidade. Que o cara fala, nossa, o sujeito deu uma sorte, hein? Pô, sorte. Apareceu uma bela vaga de emprego, por exemplo, e ele estava super preparado, pronto. Tu não fala, né? Quanto mais eu trabalho, mais sorte eu tenho. Isso aí. Nunca ganhei na Mega Sena, né? Quanto mais eu trabalho, mais sorte eu tenho. Porque a palavra sorte, ela pressupõe algo ao acaso. E a gente sabe que o acaso não existe. Aí o outro senhor fala assim, é pena, a dificuldade desencoraja de fato. Olha só. Que aí teve um rapaz, né, o parágrafo anterior, o rapaz fala assim, não tenho vindo com assiduidade às experiências, porque vivo desanimado. Há quanto tempo mantenho o lápis na mão sem resultado algum? Meu Deus. Aí ele fala assim, parece-me que nada merecemos no setor do estímulo por parte dos benfeitores invisíveis, acrescentava uma senhora de boa idade. Há quantos meses procuro em vão desenvolver-me? Em certos momentos sinto vibrações espirituais intensas junto de mim, contudo não passo das manifestações iniciais. Aí mais para frente nós vamos ver o porquê que os três não conseguem, né? Uma conversinha entre o depravado, o alcoólatra e a gulosa. E a glutona. Glutona. Aí ele fala, a palestra continuou interessante e pitoresca. Decorridos alguns minutos, com a presença de outros pequenos grupos de experimentadores que chegavam solícitos, foi iniciada a sessão de desenvolvimento. O diretor proferiu tocante prece, no que foi acompanhado por todos os presentes. 18 pessoas mantinham-se em expectativa. Alguns, explicou Alexandre, pretendem a psicografia, outros tentam a mediunidade de incorporação. Infelizmente, porém, quase todos confundem poderes psíquicos com funções fisiológicas.
É, o espírito não agarra na sua mão e vai lá, escreve, né? Ou então vai na garganta do cara. E... É, acredito no mecanismo absoluto da realização e espero um progresso eventual e problemático. Esquecidos de que toda edificação da alma requer disciplina, educação, esforço e perseverança. Mediunidade construtiva é a língua de fogo do Espírito Santo, luz divina para a qual é preciso conservar o pavio do amor cristão, o azeite da boa vontade pura. Essa frase é muito bacana, né? O cara tá falando que o azeite, na verdade, é a disciplina, né? Você tendo o combustível, né, que é a disciplina e a perseverança, você consegue tocar para frente, né? Se você não tiver, como é que vai iluminar o quê, né? Como é que vai ter a língua de fogo, né? Uhum. Foi isso que eu entendi. É, a gente pode até relembrar aquela parábola das dez virgens, isso mesmo, que cinco levavam a sua lâmpada e as outras cinco... Eu não me lembro exatamente dos detalhes, cinco tinham as suas lâmpadas, o azeite e tinha uma reserva. As outras cinco gastaram o seu azeite e aí ficaram sem azeite. E aí elas precisavam, né, desse azeite e aí pediram para as outras cinco que tinha de reserva e as outras cinco falaram, não, nós não podemos ceder azeite para vocês. Que o azeite era o combustível, né? Naquela época, para acender as lâmpadas. Sim, sim, né? Sim. E aí, as outras cinco tiveram que ir na cidade para comprar mais azeite. Mas aí, a hora que elas voltaram, parece que uma festa de casamento, uma coisa assim. As cinco que tinham azeite entraram na festa e as outras cinco ficaram de fora. É uma simbologia que Jesus quer dizer assim, quem for prudente... aplicar os seus conhecimentos, utilizar desses conhecimentos para boas obras, vai adquirir esse azeite, né, esse combustível. Agora, aqueles que desperdiçar o seu tempo, né, pode ser comparado também o azeite com o tempo, quem desperdiçar o seu tempo em bobagem, né, vai ficar sem esse azeite, ou seja, não vai ter tempo depois para entrar na festa. A festa que Jesus comparava era esse mundo do terceiro milênio, que é um mundo que a Terra vai estar regenerada, vamos dizer assim. É, mas além dele ter o conhecimento, ele tem que ter a disciplina, a boa vontade, né? É como ele completa aqui, o azeite da boa vontade. Sim. Você precisa tá conectado, né? Ah, não adianta você aprender tudo. Foi até o que o Eduardo falou ontem, né? Você aprende e guarda tudo para você. Esse é o ponto. É egoísmo, né? Você aprende e não vai ajudar o seu irmão, pô, né? Esse desenvolvimento intelectual individual, sem um compartilhamento da mensagem, do conhecimento, enfim, você tem que passar isso realmente. É que ele fala aqui, o pavio do amor cristão, tem tudo incluído aqui, ó. Às vezes você aprender, você ter boa vontade, você ter disciplina, mas você não... Ah, eu não vou no centro de não. Aí você não está tendo a perseverança, né? É, porque você ter o azeite sem o pavio não adianta nada. Também, exatamente. Você ter o pavio sem o azeite também não adianta nada. Tem que ser as duas coisas. Então você tem que ter essa, vamos dizer assim, essa boa vontade, né? De fazer as coisas certas, de praticar as boas obras... E, vamos dizer assim, fazer isso por desinteresse, né? Não é fazer isso por interesse. Se fizer por interesse, aí também não adianta. Estudo, disciplina, reforma íntima. É o que ele coloca aqui. O tripézinho. É o que ele coloca aqui, ó. Edificação da alma requer disciplina, educação, esforço e perseverança. Então, disciplina. Educação, você se instruir. Esforço e perseverança é você realmente não desanimar. É você continuar, você saber que esse é o certo. É como falo, né? Que esses tempos de crise que a gente vive,
O certo é o certo mesmo que ninguém esteja fazendo. O errado é o errado mesmo que todos estejam fazendo. Perfeitamente. Que é nos momentos de crise que a gente vê realmente se a gente incorporou mesmo esses conhecimentos ou se é só da boca para fora. A gente vê que muitos aí é só da boca para fora. Fala em amor cristão, mas está lá fazendo corrupção, desviando recurso, né, embolsando dinheiro público, então. E a disciplina é bem abrangente, né? Você tem que ter disciplina para exercer a sua missão de médium e disciplina para fazer a sua reforma íntima. Porque sem a moralidade você fica meia boca, né? Ele falou muito nisso lá. Sim. Falou muito em moral ontem, né? É fundamental. Sem a preparação necessária, a excursão dos que provocam o ingresso no reino invisível é quase sempre uma viagem nos círculos de sombra. Alcançam grandes sensações e esbarram nas perplexidades dolorosas. É aquela história, faz direito ou você vai ficar doidão, né? Vai ficar confuso. Sim. Fazem descobertas surpreendentes e acabam nas ansiedades e dúvidas sem fim. Ninguém pode trair a lei impunemente, e para subir, espírito algum dispensará o esforço de si mesmo no aprimoramento íntimo. Está aí. Dirigindo-se de maneira especial para os circunstantes, o instrutor recomendou: observemos. Aí entra o rapaz, né? Postara-se ao lado de um rapaz que esperava de lápis em punho, mergulhado no fundo silêncio. Ofereceu-me Alexandre o seu vigoroso auxílio magnético e contemplei-o com atenção. Os núcleos glandulares emitiam pálidas irradiações. A epífise, principalmente, semelhava-se à reduzida semente, algo luminosa. É, aí vem a segunda questão. Quais as manifestações observadas por André Luiz no aparelho genital de um médium escrevente? Eita. Ah, logo em seguida aí, né? Esse é o rapaz que falou lá que estava desanimado, que Era o estava com o lápis depravado. na mão, sem resultado nenhum. Por que será, meu Deus? Aí ele dá Não um sei, só sei sentença. que nada sei, né? Então... Repara no aparelho genital, aconselhou-me o instrutor gravemente. Fiquei estupefato, as glândulas geradoras emitiam fraquíssima luminosidade que parecia abafada por aluviões de corpúsculos negros a se caracterizarem por espantosa mobilidade. Começavam uma mutação sobre bexiga urinária e vibravam ao longo de todo o cordão espermático, formando colônias compactas com vesícula, nas vesículas seminais, na próstata, nas massas mucosas, uretrais, invadia os canais Seminíferos. seminíferos e lutava contra as células sexuais, aniquilando-as. As mais vigorosas daquelas feras microscópicas situavam-se no epidídimo, no qual absorviam Famélicos. famélicas. Famintos, né? Famélicos é famintos. Famélicas são famintas, né? Os embriões delicados da vida orgânica. Estava assombrado. O que significava aquele acervo de pequeninos seres escuros? Pareciam imantados uns aos outros na mesma fiana de destruição. Fine. Fine. Faina de destruição. Seria uma expressão do mal conhecida da sífilis? Enunciando semelhante negação íntima, explicou-me Alexandre sem que De eu novo. lhe dirigisse a palavra falada. Indagação íntima, ele perguntou. Disse: não, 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 André. Você Não. vê aqui que é uma situação que nenhum médico conseguiria verificar. Ah, mas sem dúvida, quem que vê isso dessa forma? Para todos os efeitos, um cara desse passa num exame médico, tá tudo normal. Exatamente.
com esse nível de detalhe, já pensou? Sem chance. Ele disse, não, André, não temos sobre os olhos a espiroqueta de Shinodin. Shaodin. Nem qualquer nova forma sutil de análise material por bacteriologistas humanos. São bacilos psíquicos da tortura sexual produzida pela sede febril de prazeres inferiores. O dicionário vai entrar, médico... Vai entrar a pergunta 3, né? Aí já entrou na 3? É, qual a explicação de Alexandre, que Alexandre ofereceu a André sobre as colônias de pontos pretos e por que o rapaz cultiva tais colônias? Isso. Aí já entrou na 3. São bacilos psíquicos e estruturas sexuais produzidos pela sede febril de prazeres inferiores. O dicionário médico do mundo não os conhece e, na ausência da terminologia adequada dos seus conhecimentos, chamamos-lhes larvas, simplesmente. Putz. Têm sido cultivados por esse companheiro não só pela incontinência do domínio das emoções próprias por meio das experiências sexuais variadas, senão também pelo contato com entidades grosseiras que se afinam com as predileções dele, entidades que o visitam com frequência à maneira de imperceptíveis vampiros. Aquilo ali, você atrai, né? Você atrai a turma, né? Sim, se junta à sua turma, né? Daquele momento, nessa situação. É, porque aqui ele fala assim, essas larvas, né, que ele fala, não é algo do corpo físico. Não. É mental dele. Sim. É o quê? É mental. Mental. Então, ele produz isso, né, no próprio corpo físico. Então, são coisas que não são... não são vírus, bactérias que são detectáveis em exames laboratoriais, etc. Porque aquilo é psíquico. O Alexandre fala logo em seguida aí, ó. O pobrezinho ainda não pôde compreender que o corpo físico é apenas leve sombra do corpo perispiritual. Não se capacitou de que a prudência em matéria de sexo é equilíbrio da vida. E recebendo as nossas advertências sobre a temperança, acredito ouvir remotas lições de aspecto dogmático, exclusivo no exame da fé religiosa. A pretexto de aceitar o império da razão pura na esfera da lógica, admite que o sexo nada tem a ver com a espiritualidade, como se essa não fosse a existência em si. Esquece de que tudo é espírito. Tudo é espírito, manifestação divina e energia eterna. O erro do nosso amigo é o de todos os religiosos que supõem a alma absolutamente separada do corpo físico, quando todas as manifestações psicofísicas se derivam da influenciação espiritual. É o que você falou, né, Cláudia? É psicofísico, né, moço? Você, no final, tem o seu organismo prejudicado e não é por uma coisa detectável, né, vamos dizer assim. Pelas vibrações que você emite, né? O ambiente que você frequenta, né? O seu tipo de vida, ele atrai. Sim. Ele atrai os mesmos, né? É, daí acho que daí que surge o vampirismo, né? Aliás, o vampirismo ele vai explicar, acho que é no próximo capítulo aí que ele vai falar mais sobre o vampirismo. Mas a partir daí, né, que surge. Eu estava até lendo a respeito da medicina. Que até o início do século XX, é difícil de acreditar, mas até o início do século XX, no Brasil, a medicina ainda acreditava em práticas medievais, práticas do século 4, 5. Até então, a medicina tinha como patrono, né, um cidadão que chamava-se Galeno, que viveu por volta do quarto século da era cristã. No louco. Ele que, vamos dizer assim, ele era estudioso das obras de Hipócrates, que foi realmente o fundador da medicina científica, vamos dizer assim, né? Porque até então a medicina era coisa mais mística do que realmente
material. Então, Hipócrates é o que realmente ele deu uma visão mais material para a medicina. Então, tirou aquela questão dos deuses, né, que tudo era coisa dos deuses. Então, ele mostrou que as doenças eram muitas vezes devido às más condições de higiene, à alimentação e tudo mais. Galeno viveu 500, 600 anos depois de Hipócrates. E aí ele fazia algumas experiências, por exemplo, na época que ele viveu, que já era, já tinha uma mistura de paganismo com cristianismo, mas ele também não pôde assim desenvolver muito a medicina, porque pelo costume romano, os corpos os cadáveres, eles eram invioláveis, ninguém podia abrir para dissecar, para verificar, isso era considerado um crime. Isso é uma coisa que sempre existiu tanto na tradição romana como na tradição grega. Então, o cadáver, uma vez que você morreu, ele tinha que ter um destino, enterrar, né, ou cremar. Você não podia cortar, abrir, porque isso era considerado como uma ofensa aos deuses, então não podia fazer isso. Então, ele fazia essa dissecação em animais, macacos, por exemplo. Então, ele chegou a descobrir algumas coisas na medicina que na época ainda não se conhecia, mas ele misturou muita coisa que ele ainda não conseguia entender. Por exemplo, ele não sabia que era o coração que bombeava o sangue. Nossa Senhora. Ele achava que era as veias que faziam a circulação do sangue, não o coração. Então, isso, por exemplo, as doenças. Ele falava que, por exemplo, dependendo do tipo de doença, você tinha que fazer um corte na pessoa e extrair o sangue. Porque dizia que era muito sangue, a pessoa tinha muito sangue no corpo, então precisava tirar um pouco de sangue. Nossa. Tem até um termo que eu agora não consigo me recordar qual que era o termo que falava nisso daí. Essa prática existiu aqui no Brasil até início do século XX, é inacreditável. Isso só começou a mudar na Europa por volta do século XVIII, XIX, e aqui no Brasil até o século XX ainda se acreditava para curar certas doenças, você tinha que fazer uma incisão e tirar o sangue da pessoa. Sangria. Sangria, isso mesmo. Então, às vezes a pessoa perdia um litro e meio de sangue. Isso fazia, na verdade, com que a pessoa morresse. A pessoa não morria da doença, a pessoa morria porque ficava sem sangue no corpo. Mas uma prática sobreviveu a isso aí, que era o uso das sanguessugas, né? Quando a pessoa estava com a pressão alta, eles Exatamente. usavam a sanguessuga para abaixar a pressão. Exatamente. Relata-se que no início do século XX no Brasil, por exemplo, muitas barbearias tinham guardado as sanguessugas que, quando precisava, o médico ia lá e pedia para o barbeiro a sanguessuga e colocava na pessoa. Nossa. Aí depois eu voltava lá e devolvia a sanguessuga para o barbeiro. Vamos aí. Imagina a disseminação de doença, né? Ah, já Como é que você vai pensou? esterilizar a sanguessuga, pô? Pois é. Aí as pessoas tinham ainda uma ideia muito errada do que eram as doenças. E hoje a gente vê que muitas das doenças que a gente tem é de natureza psíquica. A gente que cria, a gente está criando essa doença para a gente. Aí fora essa natureza psíquica, lá para trás, bem lá atrás mesmo, você que fala muito de história, né? Na época dos faraós, por exemplo, as doenças que aconteciam, todo mundo achava que era coisa dos deuses, né? De capetas e seres do mal, porque ninguém via os micro-organismos, né, que causavam as doenças. Então o cara estava bem, daqui a pouco ele adoecia. Nossa, algum espírito ruim entrou nele aí, pô. Entrou um micro-organismo desse tamanho assim que acabou com ele, pô. Então o pessoal morria de tudo, né? Os egípcios, na verdade, eles tinham uma medicina também bem desenvolvida, né? E era uma medicina que tinha bastante prática, empírica, vamos dizer assim, era prática mesmo. Então, eles tinham faculdades de medicina, né?
Eu achei até assim uma coisa assim que muitas vezes eu não gosto quando eu assisto aquelas novelas da Record lá que fala sobre os hebreus. É, nessa que está passando aí, que é o Êxodo, teve um período lá que o Abraão foi com Sara no Egito, a Sara ficou presa lá no Egito durante um tempo, que o faraó queria casar com ela e tudo mais. E aí a Sara que ajudou no parto de uma das rainhas, que se não fosse a Sara, a rainha tinha talvez morrido no parto. Eu acho assim uma coisa assim, é falta de conhecimento histórico, porque os egípcios tinham uma medicina bastante avançada. Aí eles colocam uma mulher que veio de um povo que vivia de pastoreio, para ensinar os egípcios como faziam o parto, quer dizer, Nossa, forçou a barra, né? aí forçou a nossa inteligência demais, né? O Egito, no, que era uma civilização muito avançada nessa parte aí também, depender de um povo que vivia no meio do deserto, que apareceu lá de repente para ajudar no parto da mulher, isso aí forçou a barra. O pessoal fazia a parto de camelo, né, no meio do deserto. Aí ele falou, o André fala, né? Novos mundos de pensamento raiavam-me no ser. Começava a sentir definições mais francas do que havia sido terríveis incógnitas para mim. O capítulo da patogenia em geral. Não saíra do meu intraduzível espanto quando o instrutor, o cara ainda estava meio doidão lá, o instrutor me chamou e atenção, chamou a atenção para um cavalheiro maduro que tentava psicografia. Aí vem o alcoólatra, né? Aqui eu queria só comentar assim, uma última coisa, que é, ele fala assim que o erro de nosso amigo é o de todos os religiosos que supõem a alma absolutamente separada do corpo físico. Então, eles não entendem que o que acontece com um afeta o outro. Então, é uma coisa até que os adventistas, nesse sentido, eles estão corretos, que alma e corpo a gente tem que ver de uma forma holística, ou seja, como se fosse um corpo só. É tudo integrado. Então, é uma perfeita simbiose mesmo, corpo físico e corpo espiritual. Então, o que acontece com um reflete no outro e vice-versa. Então, o rapaz aqui provavelmente frequentava aí as moças aí né? Das profissionais do sexo, como fala hoje em dia, com certeza ele frequentava isso e achava que isso era normal, não tinha problema algum, porque a vida material dele era uma coisa, a vida no centro espírita era outra, duas coisas separadas, uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Terrível engano. E aí ele mostra aqui que não é bem assim, uma coisa afeta a outra, sim, com certeza. O que ele coloca aqui, assim, se a gente quer trabalhar no centro espírita, depois a gente vai ver aí os outros dois casos. Se a gente quer trabalhar no centro espírita, a gente tem que ver o nosso comportamento. Nosso comportamento, ele é essencial para desenvolver esse trabalho no centro. Né? Então, se a Ele gente não fala. tiver esse cuidado, não adianta. Ele fala em determinado lugar aí, depois a gente vai achar que você pode fazer de tudo, desde que você faça comedidamente, né? É que ele fala, uma das coisas que ele fala, a boa refeição, né? Então, não é que você não pode comer, não pode fazer sexo, não pode. Você tem que fazer tudo de forma regular, né? De forma. Equilibrado, é o que ele menciona mais para o fim lá. Porque se você causa um desequilíbrio, se você vai muito para um lado, você detona os dois, né? O espírito É. e o templo, que é o seu corpo. O exagero sempre não é aconselhável. É o que eu lembrei também de uma frase de um filósofo árabe que viveu na Idade Média, que eu não lembro do nome, porque o nome desse povo é tudo uns nomes complicados. É tudo senha, é senha o nome dele, é que nem você. É tudo uns nomes complicados, cheio de Y, H, não sei o quê. Então, mas ele falava assim, que todo excesso é prejudicial, exceto o conhecimento. Tá, aí sim. Então, Pelo tudo amor que é em excesso, a gente tem que evitar. Porque isso de Deus. E o vai conhecimento não prejudicar de um ocupa lado ou espaço. de outro. O conhecimento não ocupa espaço.
É como diz aí o Mafra, tudo que é excesso é sobra, tudo que sobra vai para o lixo. Aí vem a quarta, qual é a descrição que André faz sobre o alcoolismo do senhor que postulava a psicografia? Logo em seguida, hein, observe esse amigo, disse-me com autoridade, não sente um odor característico? Efetivamente, em derredor daquele rosto pálido, assinalava-se a existência de atmosfera menos agradável. Semeava-se-lhe o corpo em um... Semelhava-se-lhe o corpo a um tonel de configuração caprichosa, de cujo interior escapavam certos vapores muito leves, mas incessantes. Via-se-lhe a dificuldade para sustentar o pensamento com relativa calma. Não tive qualquer dúvida, deveria ele usar alcoólicos em quantidade regular. Vale-me no ensejo para notar-lhe as singularidades orgânicas. O aparelho gastrointestinal parecia totalmente ensopado em aguardente. Porquanto essa substância invadia todos os escaninhos do estômago e começando a fazer-se sentir nas paredes do esôfago, manifestava sua influência até o bolo fecal. Espantava-me o fígado enorme, pequeninas figuras horripilantes postavam-se ferozes ao longo da via porta, lutando desesperadamente com os elementos sanguíneos mais novos. Toda a estrutura do órgão se mantinha alterada. Terrível engurgitamento. Os lóbulos cilíndricos modificados abrigavam células doentes e empobrecidas. O baço apresentava anomalias estranhas. Os alcoólicos, esclareceu Alexandre com grave entonação, aniquilam-no vagarosamente. Você está examinando as anomalias menores. Este companheiro permanece completamente desviado do seu centro de equilíbrio vital. Todo o sistema endócrino foi atingido pela atuação tóxica. Inutilmente trabalha a medula para melhorar os valores da circulação. Em vão. Esforçavam-se os centros genitais para ordenar as funções que lhes são peculiares, porque o álcool excessivo determina modificações deprimentes sobre a própria cromatina. De balde, trabalhavam os rins na excreção dos elementos corrosivos, porque a ação perniciosa das substâncias em estudo anula diretamente grande número de néfrons. O pâncreas viciado não atende com exatidão ao serviço de desintegração dos alimentos. Larvas destruidoras exterminam as células hepáticas. Profundas alterações modificam a disposição do sistema nervoso vegetativo e não fossem as glândulas sudoríparas, tornasse-lhe-ia talvez impossível a continuação da vida física. Você vê a importância das glândulas, né, sudoríparas? Essas sudoríparas são responsáveis pelo suor, né? Suando para salvar uma vida. A cachaça estava saindo até pelos poros. Estava saindo por tudo que é canto. Se ele não suasse, ele já podia se encontrar desencarnado, né? Agora, como que uma pessoa cheia de cachaça vai no centro para fazer trabalho espírita? E ainda reclama, né? Como ele reclamou. Aí é o filho de cara, né? Pudim, deu uma expressão muito engraçada, pudim de cana. Pudim de cachaça da pior qualidade. Meu Deus.
É, ele é o que reclamava, falava, não tenho vindo com assiduidade as experiências, porque vivo desanimado. Há quanto tempo mantenho o lápis na mão sem resultado algum, mas também cheio de cachaça? É. Vai. Dia, meu amigo. Não é difícil, né? O senhor de espesso bigode, que era o alcoólatra, veremos hoje se temos boa sorte. Boa sorte ele ter chegado no centro, né? Do jeito que ele estava. Deu sorte nisso. O cara sai do boteco e vai para o centro e fica esperto. Não, eu tenho um amigo que hoje em dia ele está curado, né? Mas ele era médio, ele ia para o centro e era um centro aqui de São José. Depois de tomar caipirinha. Ele estava começando a ficar alcoólatra, né? Então ele mandava a caipirinha para dentro e ia para o centro. Ele devia estar igual esse senhor aqui, mais ou menos, né? Aí até que um dia ele tomou duas, uma só já não estava servindo, e aí ele passou muito mal e não foi para o centro. Aí dali para frente ele falou, não, eu vou mudar a minha vida. E mudou. E ele é lá do irmão Rodolfo. Conheço ele há muitos anos. Ele me contou essa história, eu falei, não acredito, cara. Ele falou, eu era assim. Você vê, isso aqui é década de 40, né? Então é uma coisa bem antigamente. Hoje. Mas hoje? Com todo o conhecimento que é passado e tudo mais, a pessoa ainda. Ainda faz isso? Faz esse tipo de coisa. A pessoa faz um curso de médiums. É passado todo esse tipo de informação. A pessoa fica insistindo nesse tipo de coisa, pelo amor de Deus. E ele ia com a maior disposição, ele tinha o maior prazer ajudar os outros. Mas como? Eu falava, bicho, como é que você conseguia se concentrar? Ele falou, era dificílimo. É que ele é um médico de primeira, pô. Tanto que ele, quando resolveu sair dessa vida, hoje em dia ele dá cursos, é um cara muito bom. Mas ele só conseguia ajudar as pessoas no estado que ele estava porque ele era muito bom, pô. Caramba. Aqui fala, né? Via-se-lhe a dificuldade para sustentar o pensamento com relativa calma. Imagina. E ainda fala assim, semelhava-se-lhe o corpo a um tonel de configuração caprichosa. Pois é. Você imagina o mal-estar que esse cara sentia, né? Com o pâncreas detonado, o fígado detonado. Nossa Senhora. Tudo detonado. E esse engurgitamento aqui é o aumento do fígado, né? Isso, é um inchaço. Por vários motivos. Inchaço. E aqui fala assim, cujo interior escapavam certos vapores muito leves, mas incessantes. Ou seja, ele ficava exalando teor alcoólico. Ups, já pensou? E aí, isso aqui explica pra gente por que existe o vampirismo. Né? Aquelas pessoas que desencarnam alcoólicas, depois elas vão procurar as pessoas que bebem para ficar aspirando esses vapores aqui que o André Luiz notou. Que muitas vezes as pessoas encarnadas lá não estavam percebendo, mas os desencarnados percebiam. Entendi. E aí o que o desencarnado faz? Ele cola em você e fica ali, aspirando aquele vapor alcoólico que é o vício dele. Então, olha só o perigo que é a pessoa que é alcoólica, porque ela está bebendo por ela e por vários outros. Ele podia nem estar num estado de alcoolismo que não permitisse ele de raciocinar. Eu estou entendendo que essas manifestações no corpo dele aí vinham de muito tempo já. Sim. Mas ele, é como o Cláudio está falando, os encarnados não percebiam, talvez o cara tivesse tomado só um gole e foi para lá. Mas ele já estava tão detonado que o desencarnado já percebia e você chegava perto do cara e não... Eu não sei quando ele abria a boca, né? É complicado. Porque cachaça e alho, meu amigo, alho também é fogo, né? Nossa Senhora! Eu já convivi com pessoas alcoólatras, né? Não é ninguém da minha família. Mas eu já tive uma namorada que o pai dela era alcoólatra. Ele chegava, ele não tinha bebido muitas vezes, mas ele chegava perto, eu já sentia o cheiro de álcool. Mas a pessoa que bebe, você pode beber só uma dosagenzinha, cara, exala um cheiro de álcool bravo. É, o tiquinho que você bebe transborda, né? É um tonel, né? É verdade.
cara, mas é... Você chegar perto do cara, nossa, aquele cheiro de alma. É porque aqui a gente percebe, pela descrição que ele fez do organismo da pessoa, o organismo, ele fica, às vezes, dias trabalhando com aquilo ali para expulsar aquilo. Isso provavelmente demora muitas e muitas horas, né? E aí a pessoa, com aquela constância de ar, tomando cachaça, o organismo consegue se livrar daquilo. Exatamente. E eu falo até pelo meu pai. Meu pai, ele não era alcoólatra, mas ele era fumante. A nicotina estava tão impregnada nele que a minha mãe falou uma vez que muitas vezes ela pegava época assim, de muito calor, que ele suava nas roupas, as camisas brancas ficavam todas amareladas. Amarelo. A nicotina saía pelo suor, olha só. Isso assim, né? Meu pai teve uma época que ele chegou a fumar 2 maços por dia. Nossa. Nos últimos anos dele, que ele estava mais comedido, ele fumava só uns 10 cigarros por dia. Mas teve época que ele fumava 2 maços de cigarro por dia. É complicado. Um vício maldito. Depois que meu pai faleceu, eu já trabalhava com ele já há uns 5 anos no escritório, né? E a mesa dele ficava bem em frente a uma parede. Depois que ele faleceu, eu tive que lavar a parede, porque eu ia pintar a parede do escritório. Eu comecei a pintar, e aí começava a tinta branca manchar de amarelo. Caramba. Aí que eu percebi a parede toda, em frente onde ele ficava a mesa dele, toda impregnada com nicotina na parede. Caramba. Eu tive que lavar a parede umas 5 vezes para tirar todo o amarelo da parede. Olha só. Impressionante, hein? Você imagina o pulmão da pessoa, né? Nossa, o pulmão dele, como é que devia estar? Nossa Senhora. Terrível. Na verdade, o pulmão e todo o organismo, né? Porque a nicotina, ela envenena o organismo. O seu sangue fica totalmente alterado. É um negócio fantástico. Sim. É, terrível. Ao contrário do rapaz, que era um depravado e não estava doente fisicamente, esse estava fisicamente detonado já, né? Por tudo que descreve aqui, ele já estava uma mistura de psíquico com físico, mas o físico acho que estava ganhando aqui, porque a cachaça não é fácil, não. O sexo, o cara pode até se livrar de pegar algumas doenças, ele se proteger, etc., mas fica, a psique fica batendo nele, martelando. Agora, nesse caso aqui, era cachaça pura, né? E eu achei interessante também aqui, ele fala assim, o álcool excessivo determina modificações deprimentes sobre a própria cromatina. Aí aqui no rodapé ele fala que a cromatina... Genética, né? Substância basófila presente no núcleo de toda célula viva, constituída essencialmente de DNA. Estrutura responsável pela transmissão das características genéticas dos seres vivos. Ou seja, ele estava adulterando até o própria característica genética dele. Exatamente. Se tivesse um filho, podia... ter uma distorção genética aí, né? Pode ter problemas físicos, nascer com alguma deficiência, alguma coisa assim. Olha a responsabilidade. Sim, sim. Impressionante. O álcool e o cigarro são duas drogas bem pesadas. Né? Bem, bem pesadas. Aí vamos aí para a próxima, né? Que é a quinta. Quais os efeitos dos excessos de alimentação ocorridos na irmã candidata à incorporação? É. E a senhora lá, né? A senhora essa, lá. Essa é a gulosinha. Que falava que há meses ela procurava em vão desenvolver. Pois é, né? Repare na nossa irmã, é candidata ao desenvolvimento da mediunidade de corporação. Ixi! Fraquíssima luz emanava de sua organização mental e, desde o primeiro instante, notara-lhe as deformações físicas. O estômago dilatara-se-lhe horrivelmente e os intestinos pareciam sofrer estranhas alterações. O fígado, de novo, coitado do fígado, consideravelmente aumentado, demonstrava indefinível agitação.
Desde o duodeno ao sigmoide, notavam-se anomalias de vulto. Guardava a ideia de presenciar não o trabalho de um aparelho digestivo usual, e sim, desculpa, de vasto alambique, cheio de pastas de carne e caldos gordurosos, cheirando a vinagre de condimentação ativa. Em grande zona do ventre, superlotado de alimentação, viam-se muitos parasitos conhecidos, mas, além deles, divisava outros corpúsculos semelhantes a lesmas voracíssimas, que se agrupavam em grandes colônias, desde os músculos e as fibras do estômago até a válvula ileocecal, que já é o intestino, né? Semelhantes parasitos atacavam os sucos nutritivos com assombroso potencial de destruição. Observando minha estranheza, o orientador falou ao meu socorro, em meu socorro: temos aqui uma pobre amiga desviada nos excessos de alimentação. Todas as suas glândulas e centros nervosos trabalham para atender às exigências do sistema digestivo. Descuidada de si mesma, caiu na glutonaria crassa, tornando-se presa de seres de baixa condição. E por que me conservasse em silêncio, incapacitado de argumentar ante ensinamentos tão novos? O instrutor considerou: perante esses quadros, pode você avaliar a extensão das necessidades educativas na esfera da crosta? A mente encarnada engalanou-se com os valores intelectuais e fez o culto da razão pura, esquecendo-se de que a razão humana precisa de luz divina. O homem comum percebe muito pouco e sente muito menos. Ante a eclosão de conhecimentos novos em face da onda regeneradora do espiritualismo, que banha as nações mais cultas da Terra, angustiadas por longos sofrimentos coletivos, necessitamos acionar as melhores possibilidades de colaboração para que os companheiros terrestres valorizem as suas oportunidades benditas de serviço e redenção. Compreendi que Alexandre se referia veladamente ao grande movimento espiritista, em virtude de nos encontrarmos nas tarefas de uma casa doutrinária, e não me enganava, porque o bondoso mentor continuou a dizer gravemente. Aí já é a próxima. Você viu o estado da mulher? Desculpa. Me fez lembrar ontem a palestra. Você viu o cara, o japonês, né? Ele fez um comentário sobre o Kardec, que logo que ele começou a fazer o livro do Espírito, ele teve muito auxílio de cientistas e tal, pessoal que tentava explicar os fenômenos espíritas e todas aquelas mesas girantes, enfim. Então, ele conseguiu mobilizar uma série de cientistas, etc. Mas que chegou a um determinado ponto, os caras abandonaram ele. Falou, não dá. Daí ele não se abateu, não. Ele continuou e deu sequência no surgimento do Livro dos Espíritos. Mas ele, até o final do século XIX, ali, 1890, alguma coisa, final do século XIX, ele começou a ter esse auxílio de cientistas renomados da época, né? Os caras tentaram fazer um estudo paralelo, etc., mas não deram continuidade. Então, ele largou. Ele fez uma comparação legal, né? Fez uma comparação legal lá com o Kardec e o filme Twister. O Kardec é como se ele estivesse no olho do furacão tentando escrever o livro. E os cientistas iam para dentro do furacão, lá do tornado, para estudar o tornado, né? Isso. Então, ele... Te lembrar o momento histórico que Kardec viveu, foi na época em que surgiu o marxismo, né, com Karl Marx. E a sua teoria é extremamente materialista e ateia, né? E também como é que é o nome dele? Aquele que escreveu o livro lá sobre a evolução das espécies, Darwin. Não, Charles Darwin. Então, quer dizer, foi um momento assim de ebulição de várias correntes filosóficas na qual ele estava mergulhado. Então, realmente, imagino que tenha sido difícil. E, ao lado disso tudo, a Igreja Católica ainda, né,
com um poder que ainda tinham, porque se lembrar, durante Kardec faleceu em 1869. A Igreja Católica, como poder, só terminou em 1870. Então, durante todo o trabalho que Kardec desenvolveu, ainda a Igreja ainda era muito poderosa, uhum, né, em termos políticos. Não é igual hoje, que o Papa fala, entra por aqui e sai por ali, né? Naquela época, o Papa falou, ainda era uma voz bastante pesada na política, né? Então, realmente foi... Imagino que tenha sido muito difícil para ele. É. E ele fala que... Como é que ele falou? Ah, que na verdade o que se fazia na época, o próprio Kardec, era investigar charlatanismo, né? Em Sim. princípio, tudo aquilo ali era uma montagem, né? Então, os renomados cientistas e professores, como ele falou, lembra? Buscando mecanismos que podiam estar amarrados lá nas mesas, amarrados na cesta, fazendo Sim. aqueles movimentos. O próprio Kardec, no começo, era cético, né? Em relação a ser realmente espírito. Sim. É, ele só se convenceu quando ele viu que realmente a coisa era fora da matéria, era espiritual, né? Aí que ele percebeu realmente. Como você vê no Livro dos Espíritos, né? Como ser um movimento aleatório, ou sei lá, se você tinha sequência, né? Se você tinha respostas bem precisas do que era perguntado, não tinha, não podia ser uma coisa... como se diz, mecânica, não, alguém batendo lá de qualquer maneira, era uma coisa ritmada, né? Você, quando lê o Livro dos Espíritos, eles descrevem lá com bastante detalhes, né, sobre essas passagens aí. Tinha uma racionalidade nas respostas. Exatamente. Não era ao acaso. Isso aí. Uhum. E aí, o mais interessante é a igualdade que ele encontrava em outras situações. Porque ele fazia pergunta para o médium e recebia determinadas respostas. Aí ele pegava essas mesmas perguntas e ia em outro médium, sim, né? Sim. E obtinha as mesmas respostas. Somente essas entraram no Livro dos Espíritos. Nossa, isso aí realmente... Então, isso aí realmente... É. Produz uma veracidade, leva para um nível de veracidade muito grande, né? Como é que duas pessoas que nunca se viram, né? Médios que não tinham comunicação absolutamente nenhum um com o outro, para montar... Às vezes em países diferentes. Conta-se que o Kardec, ele chegou a utilizar mais de 10 médiums para elaborar o Livro dos Espíritos. E muitas perguntas não entraram lá no livro, porque ele não teve concordância nas respostas. Aí ele abandonava aquela pergunta. Sim. Uhum. E aqui a senhora aqui, ela gostava, né? Ela era boa de garfo, né? Então, aí... Muito boa. Mas aí me lembrando que aqui, o caso dela aqui era um excesso, né? Ninguém, a gente não está falando para ninguém ir para o centro com fome, né? Que aí também é ruim, mas também não pode ser um excesso. Até porque com fome você também não vai conseguir trabalhar, né? Exato, você não vai nem conseguir se concentrar. Eu tenho uma amiga minha que, se ela fosse médium, tivesse que ir para o centro, ela estava ferrada, porque depois das 7 ela não come carboidrato, só come alface. Pelo amor de Deus, você virou lagarta agora, pô. Não, é porque comer carboidrato depois das 19, você tem problemas quando vai dormir. Eu falei, tá bom. Pão é carboidrato, né? Sim. Ela não come pão, não come carne, não come batata, não come nada. É salada depois das 19. Imagina você comer uma salada às 7 horas da noite. Quem que vai dormir 8 horas? Não sou eu, né? Aí, quando der 10 horas da noite, quando der 9 horas, você tá subindo pelas paredes já antes, pô. Dorme com as galinhas. O organismo dessa senhorinha aí tava detonadíssimo também, coitado. É igual a história do bebum lá, né? Ela tava detonando o organismo dela com comida. Sim. E aí ele fala que tinha também, da mesma forma que o outro lá, né?
corpúsculos semelhantes a lesmas voracíssimas. Sim. Quer dizer, também elementos psíquicos, né? Que... Sim. Quer Jesus. Falar, a extensão das necessidades educativas na esfera da crosta, né? Perante esses quadros, pode você avaliar a extensão das necessidades educativas na esfera da crosta? Só você ver. Imagina. Como a paciência do plano espiritual tem que ser imensa para realmente esperar os encarnados entenderem, né, as coisas. Na verdade, isso aqui é como se fosse um suicídio, né? É o que levou também o André Luiz lá pro umbral. Porque demais. Você está se matando, pô. Você está detonando com o seu templo, né? Que é o... Sim. Que se conta que ele morreu numa mesa de cirurgia por problemas de excesso de alimentação e bebida. Olha só. Uhum. Aí vem a sexta questão. Quais as recomendações que Alexandre faz acerca da mediunidade? Mas acho que está logo em seguida, né? Tá, estou em seguida. O espiritismo cristão é a revivescência do Evangelho de Jesus Cristo, do Senhor Jesus Cristo. E a mediunidade constitui um dos seus fundamentos vivos. Mediunidade, porém, não é exclusiva dos chamados médios. Todas as criaturas a possuem, porquanto significa percepção espiritual. Significa percepção espiritual, tá certo? Significa percepção espiritual que deve ser incentivada em nós mesmos. Não bastará, entretanto, perceber. É impossível santificar. É imprescindível santificar essa faculdade, convertendo-a ao ministério ativo do bem. A maioria dos candidatos ao desenvolvimento dessa natureza, contudo, não se dispõe aos serviços preliminares de limpeza do vaso receptivo. Dividem inexoravelmente a matéria e o espírito, localizando-os em campos opostos. Quando nós, estudantes da verdade, ainda não conseguimos identificar rigorosamente as fronteiras entre um e outro, integrados na certeza de que toda organização universal se baseia em vibrações puras. Inegavelmente, meu amigo, e sorriu, não desejamos transformar o mundo em cemitério de tristeza e desolação. Uhum. Atender à santificada missão do sexo no seu plano respeitável, usar um aperitivo comum, fazer a boa refeição, de modo algum significa desvios espirituais. No entanto, os excessos representam desperdícios lamentáveis da força às quais retém a alma nos círculos inferiores. Ora, para os que se trancafiam nos cárceres da sombra, não é fácil desenvolver percepções avançadas. Não se pode cogitar de mediunidade construtiva sem o equilíbrio construtivo dos aprendizes na sublime ciência do bem viver. Aquilo que a gente comentou, né? Ele não condena, você tem que fazer. Você não precisa virar um beato, né? Nem comer, nem tomar um. Isso, tudo com. Drinkzinho de vez em quando. Com equilíbrio. Agora com equilíbrio, exatamente. Aí, inclusive, nesse pedacinho que ele fala da boa refeição, né? Do atender a santificada missão do sexo no seu plano respeitável, usar um aperitivo comum e fazer a boa refeição, quando ele diz de modo algum significa desvios espirituais. Tá, é o que fala na 7, a pergunta 7, né? Que, como é que você se prepara? Você fazer isso, você está preparado. Se você cumprir isso... Sem exagero, né? Resumindo, sem extremos, né? Agora, um detalhe também. Se você vai no centro para exercer a sua mediunidade, por favor, não tome nenhum aperitivo.
Nem vinho do Porto. Nem vinho do Porto. No curso dos médiuns é colocado isso, né? Pelo menos no dia do trabalho, evitar alimentação pesada, evitar isso. Álcool. Isso. Tudo isso aí vai te atrapalhar. Você dá uma lapada, come uma feijoada, toma uma caipirinha, aí ó, vai pro centro. Chega lá, meu amigo. Você tem que ser muito bom para fazer alguma coisa. Como era esse meu amigo lá? Ele falou, cara, eu consegui ainda me concentrar, ajudar as pessoas, sentir as entidades, mas estava com a caipirinha dentro de mim. Eu falo, meu amigo, você é bom mesmo, hein? Você é bom. É que a pessoa fazendo esse tipo de... tendo esse tipo de comportamento aqui, você está dificultando a ação dos trabalhadores do lado de lá. Então, eles vão ter mais trabalho com você. Então, você acaba assim, você pode até colaborar, como esse seu amigo colaborava. Mas ele poderia colaborar muito mais, teria sido muito mais fácil se ele não tivesse nessa situação. Então, nessa que a gente condição. Tem que pensar assim. A gente vai para ajudar, né? Como aquela frase, né? Muito ajuda quem não atrapalha, né? É verdade. Vamos nos cuidar. Então, por isso que no curso de médicos é recomendável assim. Carne vermelha... você tem que dar umas 72 horas antes, né? Então, nos 3 dias que antecede, né, o seu trabalho espiritual, carne vermelha, não coma. Uhum. Então, se você vai trabalhar numa quinta-feira, segunda-feira é o, como se diz, o deadline. Uhum. É a linha fatal. Então... vai trabalhar na quinta, então na terça e na quarta, não coma carne vermelha, porque ela demora muito para digerir. Sim. Carne de frango, ele já coloca umas 48 horas, né? Porque já é mais fácil, né? Agora, bebida, nem pensar, né? O álcool, ele vai influenciar, realmente vai atrapalhar. Então, é isso que é recomendado, porque... a gente vê aqui pela situação, pela descrição dos três, a situação complicada que é. Né? Então... imagina os três numa corrente lá, que beleza. Mas tem uma frase que é a antítese do que você falou, Cláudio. É assim, ó, se você não pode ajudar, atrapalha. O importante é participar, entendeu? É uma frase criada para um gaiato aí. Né? Ai, ai. Aí o André Luiz fala, né? Oh, exclamei, e por que motivo não dizer isto aos nossos irmãos congregados aqui? Por que não adverti-los austeramente? Ó, grande André Luiz, hein? Eu sou o cara. Alexandre sorriu benévolo e assentou. Não, André. Calma. Temos calma. Estamos no serviço de evolução e adestramento. Inclusive tu. Nossos amigos não são rebeldes ou maus, em sentido voluntário. Estão espiritualmente desorientados e enfermos. Não podem transformar-se de um momento para o outro. Compete-nos, portanto, ajudá-los no caminho educativo. Fantástica a paciência, né, do mundo espiritual. Mas é a paciência de mãe, né? Como diz lá no preâmbulo do livro, né? O plano espiritual tem paciência de mãe, né? Aquela paciência eterna. Mãe, filho é sempre pequenininho. Olha aquele cara de 3 metros de altura, é sempre aquela criancinha ali que tem que fazer a comidinha para ele. Não, meu filho, assim não. Assim o plano espiritual com a gente, viu? Porque também se não tiver paciência, eu falo. E aqui eu achei interessante, depois no parágrafo seguinte, tem uma frase que ele coloca assim, que mediunidade elevada ou percepção edificante não constituem atividades mecânicas da personalidade e sim conquista do espírito. Então, a mediunidade é como, acho que o Alexandre que falou, né? Não é o espírito chega, toma tua mão e escreve, não é? Tem que haver uma sintonia do espírito que vai passar a mensagem com o encarnado. Se não houver essa sintonia, essa harmonização... A mediunidade, ela não vai funcionar direito. Esquece. Então, por isso, toda essa chamada aqui no comportamento dos médiuns, porque o comportamento que eles têm durante o dia a dia, a vida, isso tudo influencia, porque não é uma coisa mecânica.
Com certeza, com certeza. Ele deixa bem claro nesse texto aí tudo isso que a gente está conversando. Você pode prescindir das iniciações dolorosas, dos trabalhos necessários, com a autoeducação sistemática e perseverante, excetuando-se, porém, essas ilusões infantis, são bons companheiros de luta, falando dos três lá, aos quais estimamos carinhosamente, não só como nossos irmãos mais jovens, mas também por serem credores de reconhecimento pela cooperação que nos prestam, muitas vezes inconscientemente. Os termos embriões vegetais de hoje serão as árvores robustas de amanhã. Olha aí. As tribos ignorantes de ontem constituem a humanidade de agora. Por isso mesmo, todas as nossas reuniões são proveitosas e, ainda que os seus passos sejam vacilantes na senda, tudo faremos por defendê-los contra as perigosas malhas do vampirismo. Que missão! Que missão! É. Missão que rima com lição. Paciência, né? Tem que ter, né? Eles não eram, como ele coloca aqui, eles não eram pessoas más, eram pessoas ignorantes. Sim. E de uma forma ou de outra, né, como ele diz aqui, de uma forma ou de outra, eles contribuíam com alguma coisa. Igual um amigo do Alexandre, o cara tomava um... Tomava e ia... E outra coisa, ele ia para a academia. Quando ele não ia no centro, às vezes ele ia na academia e depois ia no centro. Aí ele tomava uma antes para a academia e uma depois, para depois ir para o centro. O negócio dele era caipirinha, entendeu? Falava, como é que é? Você tomava uma caipirinha para ir para a academia? Aí eu queimava lá, né, não sei o quê, mas eu chegava e tomava outra. Ele foi pro A, bicho, não teve jeito. Ele foi pro A e aí começou a se entrosar mais no centro. Hoje em dia ele é um cara espetacular. Esse dia ele escreveu um livro. Ah, é? Ele escreveu um livro? Não, você devia escrever um livro, ele contando a sua história, que é fantástica, pô. Ué. Você ia pro centro com a caipirinha na ideia e conseguia, conseguia ainda ajudar as pessoas e tudo. É. Ele falou, pois é, num dia que eu parei e me perguntei, eu falei, quem sou eu para fazer isso? Para com isso, pô. História de superação, hein, cara? Sim. É. Acaba sendo, né? Mas com certeza teve o... Foi igual ontem o Eduardo falando do acidente que o Edgar Armand sofreu, né? Que ele foi avisado que ele ia sofrer um acidente. Foi verdade. E aí alguém falou assim, será que esse acidente aí não foi para chamar ele mais para a missão? Aí ele contou a história, né? De que a pessoa avisou a ele que ele ia sofrer um acidente. Isso. Depois avisou a ele que o acidente foi para ele ficar mais próximo na doutrina, para ele contribuir mais. Proposital. Acho que estavam precisando dele lá em cima. Tem uma missão aqui para você. Chega, se ele não tivesse se aposentado, né? Porque aí ele sofreu acidente, ele foi reformado, né? Porque ele era da Polícia Militar. Uhum. Aí ele, com o tempo de sobra, ele pôde se dedicar à doutrina, né? Porque eu não lembro qual a idade que ele estava, mas ele estava bem jovem ainda quando aconteceu. Sofreu acidente, né? Eles contam que ele na cama, já próximo da morte, ele mandava mensagens e mais mensagens pro pessoal lá para façam isso, façam aquilo. A primeira turma de aprendiz foi ele, né, que elaborou o programa, né? Foi. Ele nasceu aqui em Guará, né, aqui no Vale do Paraíba. Ah, é? Ele é meu conterrâneo, nasci ali também. Bem. Só nasci. Quando você chegar lá do outro lado, você já tem alguma coisa, você já tem já um grande ponto de coincidência com ele. Falou, falou, opa, sou oi. Conterrâneo com ele. Ali, ó, carne e unha. A gente estava brincando com o negócio de não estou enxergando, eu recebi um filminho essa semana, aí o cara, de repente ele aparece no meio de uma floresta, assim, né? Aí ele, ué, o que eu estou fazendo aqui? Eu lembro que eu entrei no hospital... E agora acordei aqui, acho que eu desencarnei. Ele começa a falar. Aí chegou um grupo assim, olha lá, Allan Kardec. Aí está todo mundo correndo para ver o Kardec. Ele olha, não vê ninguém, né? Ali, olha ali, aquele ali, é o Edgar Armand, Joana de Ângeles, olha só, vamos lá, gente. Aí ele, pessoal, por que eu não estou vendo ninguém? Porque você chegou agora, rapaz, você tem um espírito que vai evoluir ainda. Aí daqui a pouco chega um cara dançando perto dele. Aquele cabelo, aquela brilhante. Aí, aonde que fica aqui o hospital de recuperação? Aí ele catuca o pessoal. Vocês não estão vendo ele, não? Vendo o quê, pô? Só ele que viu o Michael Jackson.
Foi encucado, cara. Só ele que tava vendo o Michael Jackson, o cara dançando perto dele, perguntando onde é que é o hospital. Aí ele, pessoal, vocês não estão vendo, não? Vendo o quê, pô? É a questão da sintonia, né? Ele enxerga só coisa assim mais para baixo. Os outros estão enxergando coisa mais para cima. O pessoal já tava lá em cima e ele cá vendo o Michael Jackson ainda. Ai, ai. É isso aí, encerramos por hoje, então. Sim.